Área Sobrenatural. Pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Bom, pessoal, estou aqui com o Lúcio, certo, Lúcio? Certo. Uma excelente noite pro pessoal aí. Alô, galera, tudo jóia? Pessoal, andou perguntando bastante de você nos outros vídeos aí, como é que você tava. Tá legal, né? Graças a Deus, tô bem melhor agora. Tá bem melhor, só que é o seguinte, pessoal, ele me passou aqui, eu não vou contar, eu vou deixar ele contar. Fala, Lúcio, que você acabou de falar pra mim aqui. Então, eu acordei de madrugada, pensei que tinha uma pessoa querendo me enforcar assim, aí depois eu acordei, tava com uma dor no peito assim, e dor na cabeça, aí eu tive que ir na cozinha e tomar um remédio pra passar, é coisa real mesmo, passei mal. Olha aí, pessoal, ele sentiu algo enforcando, teve a dor nas costas, é, né? É, pegando assim, ó, parecia que tinha um negócio me sufocando assim, ó, aí depois quando eu acordei, a cabeça tava doendo e uma dor assim nas costas assim, ó, pra sair a dor só tive que tomar remédio, porque senão não saía não. Bom, é isso aí, pessoal. Ele passou uns dias aí, né? Porque a última vez que eu estive aqui no local, cara, não foi legal, né, Lúcio? Nós fizemos, eu fiz uma limpeza aqui também, ajudando o Lúcio. E é o seguinte, pessoal, cara, peraí, só um minuto aqui. É ruim, hein, Lúcio? Os bichos vão entrando no ouvido. Faz eu lembrar aquela vez que eu tava gravando, aí entrou aquela borboleta, tive que ir pro hospital. É. Pra quem lembra aí do vídeo, lembra, pessoal, quando eu gravei aqui, entrou uma mariposa dentro do ouvido, cara. Fui e filmei até lá no hospital, pedi autorização, deixaram, eu gravei. Enfim. Voltando aqui à conversa, tá? O que acontece? Muitas pessoas, como é que tá o Lúcio? O que, que eu respondo? Pessoal, é o seguinte, notícia ruim chega rápido, né? Notícia ruim chega rápido. O que acontece? Ele não me mandou notícia, né? Nesses períodos aí que vocês estavam... Então, quer dizer, tá tudo ok. Tá tocando a vida dele, isso aqui, aquilo lá, do trabalho, levanta cedo pra ir trabalhar, certo? E quando ele me manda mensagem, eu falo, cara, eu venho correndo aqui, certo? Pra dar essa assistência pra ele, mesmo que seja durante o dia, depois eu faço um retorno no período da noite, não é, Lúcio? É, porque a gente mora sozinho, né? Bom, pessoal, vocês viram ele falando aí, cara, esse sentimento aí de estar sendo seguro aí pelo pescoço, sendo enforcado pelo pescoço, não é legal, dor nas costas, cara, infelizmente o mal, ele existe e não é legal. Cara, existe esse primário, tá? O mal primário ali que ele faz essas agressões que vocês assistem nos meus vídeos aí, que são essas manifestações, estourar vidro, essas coisas são coisas primárias, tá, pessoal? Já quando passa num sentimento de estar mexendo ali com a forma de pensar da pessoa, ela ter um caráter maligno, algo do tipo, onde o mal começa a dominar ali esse lado e a pessoa fica com pensamentos negativos, essas coisas, esse já é uma coisa mais avançada, até chegar o ponto do próprio mal tá possuindo o corpo da pessoa ali, que muitas conseguem entender o que tá passando, outras não sabem nem o que passou, que foi o que aconteceu com o Lúcio aqui, ele não lembrava do que aconteceu, né? É o seguinte, pessoal, nós vamos tá dando uma volta na casa e depois vai tá entrando aí no lugar, ok? Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Vamos aí, Lúcio? Você me acompanha aqui, tá? A outra lanterna eu esqueci, tá ali no carro, pessoal. Deixa eu ver como é que tá aqui a filmadora aqui. Deixa eu mostrar aqui a frente. O Lúcio vai estar indo aqui, ó. A gente vai dar uma volta na casa, certo? Tá ventando bastante. Tá ventando bastante, pessoal. E a maioria dos lugares que eu tô gravando aí, ó, tá tendo esses besouros. É, agora é a época desses besouros, né? É tipo uma praga isso aí, cara. É, aqui, ó, preciso mostrar pro pessoal como é que tá aqui, Lúcio. É, ó. Cara, você é louco. Aqui foi pancada, hein? Essa luz, ó. Não, tá mexendo por causa do vento, né? Mas essa luz aqui, pessoal, ficou piscando, cara. Isso, nossa, é louco.
as plantações também. Você lembra daquele pezinho de tomate? Tá cheio de tomate. Ó, que bom. Cadê esse aqui? Não, vamos mostrar aqui pro pessoal. Deixa você ir mais na frente pra pegar você aqui também. Eu já colhi dois tomates daqui, ó. Cara, é dos grandão, hein? Você pode ver, ó. Que bonito, hein, Lúcio? Deixa eu me aproximar aqui. Nasceu sozinho, ó. Pra você ver, né, como é que é as coisas. E já tem um maduro ali atrás. Olha lá, Lúcio. Ah, não. Esse aí vai pra sua mesa, cara. E tinha dois ali, eu já colhi ele, ó. Deixa eu mostrar aqui do outro lado. Fixa aí. Assim, peraí, deixa eu vir aqui. Você pode ver, uma coisa que você planta não fica bonito, nasceu natural, né? Poxa, que bacana. Você vê, acontece as coisas, mas tem coisa boa também, né? É claro. É, ah, não, é bom vendo o Lúcio sorrir aí, pessoal, porque eu fico feliz com isso, né? As frutas aqui, ó, legal. Seriguela, logo eu tô aqui, hein? Ó, o Lúcio, você construiu um viveiro, Lúcio? Eu construí pra pôr os passarinhos. Que bom, assim fica um espaço maior e bacana esse viveiro, hein? É, onde ele tá aqui, ó, escondidinho, ó. Olha ele aí. Pô, legal. Tem aguinha, tem tudo, né? Tem tudo. Tudo assim, que eu chego da roça do dia, eu põe tudo. É, ó, tudo limpinho, né? Ô Lúcio, explica aí pro pessoal não achar que eu tô falando aqui lorota, mas é o seguinte, pessoal. Cara, o Lúcio é uma pessoa muito bacana. Mas fala aí, Lúcio, a hora que eu cheguei não tava esse vento, né? Não tava. Não tava esse vento, começou... Normal, né? Agora só foi chegar... É Dark Side, né, que fala? A Dark Side? Então, chegou a Dark Side. Começou essa ventania. Cara, deixa eu... Olha aqui, ó. Cara, eles vão subindo, pessoal. É, pode estar ventando, eles... Olha aqui, ó, gruda aqui. Tem um no seu braço aí. Porque é no sítio, né? É. Não, mas só sítio não, na cidade também, viu? É, né? Bom, vamos... Aqui havia aquele balanço, né, Lúcio? É, quebrou o galho, que houve do galho quebrar, né? A foi balangando aquele dia, agora hoje tá balangando por causa do vento. Não, hoje é o vento, né? Hoje é o vento. É, ué. Bom, vamos lá, você tem algumas luzes acesas na sua casa, né, Lúcio? É, luz do banheiro, né? Ele não apagou, tem o que mais lá na frente aqui, a cozinha. Deixa, fica aqui do meu lado esquerdo aqui pra você aparecer aqui, Lúcio. Pra gente mostrar tudo aqui. O pessoal, o Lúcio, ele falou das dores que ele teve lá no quarto. É. Né, e veio aqui, ó, finalizar aqui no... É muito... Olha o tanto de bicho voando, isso é impressionante. Tá cheio de bicho. Tá. Vamos lá pra dentro da casa, lá? Ó, um sapinho aqui, ó. Pelo menos ele toma um porre aí com esses bichinhos, hein? É tudo limpinho, né? Olha o pé de rosa aqui também, ó. Que poxa, que bonito, hein, Lúcio? Ó, pra você ver. Pera aí, eu esqueci de ligar a lanterna de testa, cara. Pera aí. Aí, agora sim, agora ó, ajuda a gente. Ver, ó. Olha aqui embaixo, olha aí. Ó. Não, é bonito. O sentimento que eu vi algo ali perto da moto. Lúcio, tem uma moto aqui, né, Lúcio? Chegou pra roça. Opa, isso tem um barulho estranho ali. Eu vi algo ali, pessoal. Não quero alarmar muita coisa, mas vamos lá, Lúcio, vamos entrar? Você deixa essa porta encostada, porque é o tanto de besouro, pessoal, não é legal. Certo? Nossa, quanto, cara? Bastante, hein? Bom, peço licença aqui, tá, Lúcio? Pode deixar, deixa encostado aí, que senão vai entrar tudo na sua casa aqui, depois já te dá trabalho aqui, viu? Acho que eu posso apagar aquela lanterna de testa. Deixa eu pôr essa câmera aqui pra mim poder tirar essa outra lanterna aqui do peito aqui. Dá uma arrumada aqui nesse machado aqui, Lúcio, porque ele vai me enforcando, cara. Tá vendo aqui, ó? Tá vendo? Ele vai enforcando aqui, pessoal. Dá uma olhada. Não sei se tá pegando aí. Olha isso, ó. Cara, ele vai apertando aqui, ó, essas balas aqui. Deixa eu dar uma arrumada aqui. Assim ele dá um alívio um pouco no pescoço, fica mais no ombro. É, quando eu vou gravar nos lugares, cara, não é fácil. Bom, vou sentar aqui, acho que aqui tá bom. Deve tá pegando a gente, né, Lúcio? Tá. Como eu tava explicando... Cara, essa, não sei se a câmera tá pegando direito, cara. Ela não tem igual a outra, não tem uma visão frontal. Mas ó, ela é bem aberta. Eu acredito que deve estar me pegando aqui, você também. Né? Aliás, toda vez que eu sento aqui pra bater um papo com você, né, Luz? A gente acaba ficando meio assustado, assim, meio arrepiado. Porque sempre houve alguma manifestação, algo do tipo. Né? Então a gente fica meio assim, né? Enfim. Tava explicando pro pessoal, né, Lúcio? Do que você tava... Deixa eu pegar aqui. Às vezes a voz sai um pouco mais baixa, cara. Então eu já trago aqui, ó. Enfim, eu tava explicando, né? Pra vocês, pro pessoal que tava escutando aqui. Opa. Olha isso. Deixa eu pegar outra lanterna aqui. Apesar que nem precisa, né? Tem a luz aí, ó. Tá,
casa, né? Rapaz! Olha lá o pininho mexendo. Olha lá o pininho mexendo. Olha lá, e tava com o pino aqui, ó. Pode entrar? Entra aí, Lúcio. Onde é que eu tô aqui do seu lado aqui? Olha, você pode ver, não tem nada, ó. Deixa eu olhar aqui atrás da porta. Ó, não tem nada, ó. Você pode ver, não tem nada. E tava trancado, ó. Não tem nada, ó. Né? Ó, não tem nada, ó. Tava trancado com o pininho, hein? O Lúcio tranca, pessoal. Vou mostrar pra vocês aqui. Vem cá, Lúcio. O pessoal não achar que é alguma coisa. Olha aí, pessoal, o jeito que ele deixa. É tudo tranca. Né? Opa, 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 opa. Meu Deus do céu. Vamos fazer o seguinte, Lúcio. É tudo trancado. Vamos fazer o seguinte, vem cá. Vem aqui pra cozinha. Vamos fazer o seguinte. Deixa eu tirar, não sei, né? Quase que eu solto a lanterna, pessoal. Tô acostumado a levar ela no pescoço. Tô acostumado com a... Com a bandoleira aqui no pescoço aqui, quase que eu joguei a lanterna no chão agora. E geralmente eu faço só aqui assim, ó. Ah, deixa eu explicar pro pessoal. Né? Eu tô com ela aqui assim, ó. Aí eu tô aqui assim fazendo a filmagem. Aí quando eu não preciso, eu faço o seguinte, eu desligo ela e solto. Cara, eu fui apagar aqui agora, por costume, quase que eu joguei ela no chão. Vamos fazer o seguinte, Lu, você senta aqui nessa cadeira, certo? Eu vou estar sentando nessa aqui. Deixa eu fazer uma coisa aqui, pessoal. Primeiro eu vou tirar isso aqui. Certo? Talvez tenha alguma coisa enterrada, né, Ulisses, né? Talvez tenha alguma coisa enterrada, né? Porque é impossível, a gente tira por cima, mas fica por baixo, né? Do chão, qualquer coisa, né? A gente vai estar vendo isso agora, tá, Lúcio? Nós vamos estar vendo isso agora, certo? De reto, Satanás. Eu vou estar entrando em comunicação nesse momento com algo, vocês podem ter certeza. Tá? Eu vou posicionar essa câmera em algum lugar aqui, certo? Dá licença aqui, viu, Lúcio? Eu vou estar colocando isso aqui. Certo? Certo. Aqui eu acho que é muito baixo. Ia por em cima da cadeira, talvez. Deixa eu ver aonde aqui, Lúcio. Preciso colocar num lugar que vai pegar a gente, porque eu não... Deixa eu dar uma olhada aqui. Calma aí. Deixa eu ver se isso aqui... Aqui em cima pega, ó. Aqui em cima pega eu, pega você. Deixa eu ver aqui. Ali, ó, em cima da armada. Aqui não vai pegar muito seu rosto, não. Lá em cima da pia, né? Será que aqui dá certo? Deixa eu ver aqui. Vai cair nesse fogão aqui, hein? Eu acho que aqui dá, Lúcio. Deixa eu ver aqui, ó. Pera aí, só um minuto. Aqui dá, ó. Tem um lugar bacana que pega você aqui, ó. Pega eu. Aqui, é isso. Mm-hmm.
certo? Caso aconteça alguma coisa. Você me dá um toque, certo? Tá bom? Só confirmar aqui. Tá vendo como é que é aqui, Luz? Dá uma olhada aqui, ó. Deixa aceso aí, pode vir aqui, dá uma olhada. Dessa forma assim, tá, Luz? Vou deixar posicionado aqui. Vou mostrar pra ele, tá, pessoal? Mostrei pra ele. Senta aí, Luz. Meu nome é Ulisses Deadline. Eu espero estar entrando em comunicação com o que há aqui no local. Colocar isso aqui, pessoal, pra poder clarear melhor aqui pra vocês. Cara, até a lanterna ficou mais fraca, né, Luz? Dá uma olhada, ó. Olha como é que ficou mais fraco.
acredito. Opa! Cara, olha aqui! Oi! Lúcio! Vem cá! Vem cá, vem cá, vem cá, vem cá! Cara! Vem, Lúcio! Ai, ai, ai! Vamos lá fora, vamos lá fora, vamos lá fora! Vamos, é isso! Vamos, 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 vamos! Senta aí. Ah, isso. Senta aí. Cara, vou dar uma assistência pro Lúcio. Até a próxima, com mais um Memória Sobrenatural. Cara, infelizmente tem algo enterrado aqui. Foi o que eu consegui entender. Paralelos, uma voz chamando vida, baixa, raça, nem confusão.